Era noite no quintal do Tarso. Tudo parecia tranquilo. Gosto de ficar aqui olhando as estrelas. Ué, que barulho é esse? Se tem mistério, tem Super Baldinho. Missão noturna ativada. Super Baldinho e Domitila decidiram investigar. Ei, eu só tô procurando comida. Você não precisa assustar ninguém. Às vezes, coragem também é ajudar. Viu só, Domitila? Problema resolvido. Super Baldinho sempre ajuda.